O mês de abril começou com muitas chuvas, um bom sinal para os reservatórios do país. Segundo o Operador Nacional do Sistema Elétrico, ONS, os níveis de armazenamento de água dos reservatórios estão bem altos, entre 82,96% e 97,66%, dependendo da região do Brasil. Roger Pereira é coordenador da Energisa e explica que durante este mês, Permanecerá no Brasil a bandeira verde, sem nenhum aumento na conta de energia. E também enfatiza o que significa a bandeira verde, a amarela e a vermelha. As bandeiras tarifárias elas foram implantadas pela Agência Nacional de Energia Elétrica, a ANEL. Né? Então ela se aplica a todas as distribuidoras do país. Elas são um termômetro do custo da energia, de produção de energia. Então, o Brasil hoje, a maior fonte de, de energia é a hidrelétrica. Né? Nós precisamos da energia das usinas hidrelétricas. E aí, quando você tem, por exemplo, uma sinalização de pouca chuva, consequentemente, você tem menos geração de energia. E aí é a hora que entra a bandeira vermelha para sinalizar que é o momento de economizar, porque o custo da energia está muito maior. Né? E aí, você tem também a bandeira amarela. Amarela é atenção, porque o nível dos reservatórios também não está tão bom e está no período mais crítico, que pode ser agravado. Então, ela é um momento de atenção também, tem uma pequena incidência de taxa. E por último, que é o que a gente vai vivenciar nesse mês de abril, é a bandeira verde, que sinaliza que o nível de chuvas está. É, atendendo as expectativas, né? Nós temos aí a previsão de chegar até 90% de, de armazenamento dos reservatórios, então índices excelentes para esse período do ano. Então, a sinalização aí, pelo menos para o mês de abril, é que a bandeira fique verde, sem nenhuma cobrança adicional para o consumidor. Mesmo com a bandeira verde, temos que economizar. E nós viemos até um estabelecimento comercial aqui na capital conversar com o Jonathan, que é empresário, e sabe que no orçamento a conta de energia faz a diferença, não é, John? A conta de energia faz muita diferença. Ela é, na verdade, uma das grandes vilãs para que a gente decida o preço final do nosso produto, né? E com isso a gente faz o que pode para economizar. E no seu estabelecimento qual é a tática? Bom, a tática é os fornos antes eram a energia, a gente mudou para forno gás, que o gás também está daquele jeito, né? Caro, mas ainda assim é mais vantajoso. Então, economizar faz a diferença no preço final para o consumidor? Faz, com certeza. É bom para a gente que vende, é bom também para quem compra.